Colacau apresenta o seu novo creme para barrar com cacau e avelãs. Tão suave. Tão cremoso. E o pão fica com tanto sabor a chocolate que se gosta logo à primeira. Creme para barrar com cacau e avelãs Colacau. Gosta-se à primeira. E agora, em cada embalagem de creme Colacau, os meus amigos e as suas coisas. E também cenários de papel para tu brincares.